In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spirito tuo. Caros peregrinos de lingua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde a Senhora do Rosário nos convida à oração. Saudamos também todos que se unem conosco pelos meios sociais da comunicação. Os mistérios gozosos levam-nos a contemplar o Deus que se faz homem para a salvação da humanidade. Com Maria, aceitemos o Senhor nas nossas vidas e guardemos a sua palavra no nosso coração. O Senhor esteja convosco. Estão nesta Assembleia inscritos 19 grupos das seguintes proveniências: da Coreia do Sul, um grupo da Croácia, um grupo dos diferentes países, um grupo de Espanha, 3 grupos dos Estados Unidos, um grupo da França, um grupo da Hungria, um grupo da Irlanda, 2 grupos da Itália, 4 grupos de Polônia, um grupo do Reino Unido, um da Romênia e um de Vietnã. Saudamos os peregrinos em algumas destas línguas. Dear English speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady of the Rosary invite us to pray. The joyful mysteries lead us to the contemplation of the God who becomes human for the salvation of humanity. With Mary, let us accept the Lord in our lives and keep his word in our heart. Cari peregrini di lingua italiana, siate i benvenuti in questo luogo dove la Madonna del Rosario si invita alla preghiera. I misteri gaudiosi si invitano a contemplare Dio che si fa uomo per la salvezza dell'umanità. Con Maria accogliamo il Signore della vita e custodiamo la Sua parola nel nostro cuore. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Señora del Rosario nos invita a la oración. Los misterios gozosos nos llevan a contemplar al Dios che si hace hombre per la salvazione della umanità. Con Maria aceptemos al Señor en nuestras vidas y guardemos su palabra en nuestro corazón. Drodzy pielgrzymi z Polski, witam was tu, gdzie Pani Różańcowa zaprasza nas do modlitwy. W tajemnicach radosnych Różańca Świętego rozważamy Boga,
który dla zbawienia ludzi stał się człowiekiem. Wraz z Maryją przyjmujmy go w naszym życiu i zachowujmy w sercu Słowo Boże. Vamos acender agora as nossas velas. Vamos acendê-las do Círio Pascal, que representa aqui no nosso meio a luz de Cristo. Cristo presente no meio de nós. Com essa luz queremos iluminar as nossas vidas, iluminar as trevas do pecado, mostrar-nos caminhos, iluminar os caminhos a que queremos andar e aonde queremos chegar. E não esqueçamos que foi a Mãe Maria que trouxe essa luz ao mundo. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou, revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Vem, ó sol nascente, eis a tua igreja, dar de graça o que de graça receber. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. In despair, we trust to Our Lady, in special way, all the intentions sent to this shrine of Fatima. In questa preghiera, affidiamo alla Madonna, in modo speciale, le intenzioni che vengono inviate a questo santuario. In questa orazione, confiamos a Nuestra Señora, de modo especial, las intenciones que son enviadas a este santuario.
W tej modlitwie polećmy Matce Boskiej w sposób szczególny intencje przesyłane do sanktuarium fatimskiego. Primero misterio, Annunciação do Anjo à Virgem Maria, The Annunciation of the Angel to Mary, L'Annunciazione dell'Angelo a Maria Vergine, L'Annunciazione dell'Angel a Maria, Zwiastowanie Najświętszej Marii Panny. Do Ewangelio de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel, Maria, non temas, pois achaste graça diante de Deus. Has de conceber no teu seio e dar à luz filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então, Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. A segunda pessoa da Santíssima Trindade, Messias, anunciado desde séculos, torna-se homem no seio da Virgem Maria. É o maior acontecimento da história da humanidade. Começa a nossa redenção. O Jesus, como Maria, com fé e amor, queremos te acolher e pedir a graça para que toda a humanidade creia no teu Evangelho. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic erat in principio et hoc et semper,
saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Desde toda a eternidade és a eleita do Senhor, Virgem Santa Mãe de Deus, te cantamos com fervor. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. The Visitation of Mary to Elizabeth. La visita di Maria Santissima a Santa Elisabetta. La visitación de Maria a su prima Santa Isabel. Navizenie Sventa Elisabeth. En aquellos mismos días, María se levantó y se puso en camino de prisa hacia la montaña, a una ciudad de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Aconteció que, en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel del Espíritu Santo y, levantando la voz, exclamó: «Bendita tú entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor?» A visitação a Isabel é uma imagem da visita de Jesus a toda a humanidade. Ele vem com a mansidão da misericórdia e do amor de Deus. Ele vem para ajudar, libertar, santificar e fazer-nos felizes. Jesus Cristo vem com a graça do perdão e a vida, e da vida de Deus. Peçamos ao Senhor, por intercessão de Maria, a misericórdia aos pecadores, incrédulos e pessoas desesperadas. Que te recebam os seus corações, como Isabel, na visitação de Maria. Esta dezena rezaremos com nossos irmãos da língua espanhola e croata. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos de cada día nos dai hoje, perdoai nossas nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María,
llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et hoc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus, the birth of our Lord, la nascita di Gesù, il nascimento di Jesus, narodzenie Pana Jezusa. In principio era il Verbo era presso Dio, il Verbo era Dio. Egli era in principio presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui e senza di Lui nulla. È stato fatto di ciò che esiste. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. E noi abbiamo contemplato la sua gloria, gloria come del Figlio unigenito che viene dal Padre, pieno di grazia e di verità. Todas as profecías e promessas do Antigo Testamento tornam se realidade visível. O Verbo se fez carne e habitou entre nós. As promessas foram cumpridas. O Salvador, Jesus Cristo, está no meio do seu povo. Te pedimos, Senhor, por amor à tua mãe que te deu ao mundo a salvação das nossas almas, das nossas famílias e de todas as pessoas. Este mistério vamos rezar com nossos irmãos da língua italiana e vietnamita. Padre nosso,
che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Un pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave, ó Maria, piena de graça, o Senhor é com te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto tuo seno, Gesù. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Kính mừng Maria đầy ơn phước, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phước, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phước, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phước, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phước, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et hoc et semper. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Onde a tua sombra passa.
Quarto mistero, la presentazione del menino Gesù nel Tempio. The presentation of Jesus in the Temple. Gesù viene presentato al Tempio. La presentazione di Gesù nel Tempio. Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. When 8 days were completed for her circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. When the days were completed for the purification according to the law of Moses, they took him to Jerusalem to present him to the Lord. When they had fulfilled all the prescriptions of the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Jesus se ofrece para a salvação de todos, de bons e maus, crentes e não crentes. Jesus Cristo se oferece por mim, pela minha família, pelo mundo inteiro. O Jesus, oferecido por mãe Maria e José no templo ao Pai Celeste, te pedimos que seu sacrifício levanta os caídos e fortaleça os fracos. Esta dezena rezaremos com nossos irmãos da língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Shade the Vahawira, Thalon the Grosta, Thon Tirna Lat, Ispanaha Hu the Mana, August Ispanaha Tura the Vinayasa. Shade the Vahawira, Thalon the Grosta, Thon Tirna Lat, Ispanaha Hu the Mana, August Ispanaha Tura the Vinayasa. Shade the Vahawira, Thalon the Grosta, Thon Tirna Lath, Ispanaha Hu Ither Mana, August Ispanaha Tura the Vrinayasa. Shade the Vahawira, Thalon the Grosta, Thon Tirna Lath, Ispanaha Hu Ither Mana, August Ispanaha Tura the Vrinayasa. Shade the Vahawira, Thalon the Grosta, Thon Tirna Lath, Ispanaha Hu Ither Mana, August Ispanaha Tura the Vinayasa. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancti.
semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, rogai por nós que pecamos a vós. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nós perigos és auxílio, proteção de quem te chama. És Senhora, és Rainha da Igreja que te aclama. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Quinto mistério, o incontro do menino Jesus no templo, the finding of the child Jesus in the temple. Il ritrovamento di Gesù nel tempio, el niño perdido y hallado en el templo. Znalezienie Pana Jezusa w świątyni jerozolimskiej. Rodzice Jego chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bytnością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział, a matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. A major, tragedia umana e perda di Jesus. Por outro lado, encontrar a Cristo causa imensa alegria. Este encontro da, por meio da graça da reconciliação com a Igreja, Jesus Cristo deixa-se encontrar por todos os que o procuram sinceramente, especialmente aqueles que o procuram como auxílio da Mãe Maria. Oh Maria, ajuda-nos a encontrar Jesus no coração, no sofrimento, na oração e no trabalho, e nunca perdê-lo. Esta dezena rezaremos com nossos irmãos da língua polaca e húngara. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, jako w niebie, tak... W niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Zdrowaś, Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, akit téged szent szűz a mennyben megkoronázott. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, akit téged szent szűz a mennyben megkoronázott. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért most és halálunk óráján. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, akit téged szent szűz a mennyben megkoronázott. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért most és halálunk óráján. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, akit téged szent szűz a mennyben megkoronázott. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért most és halálunk. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, akit téged szent szűz a mennyben megkoronázott. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et hoc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores a vós. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisam. Vamos agora em procissão, com as velas acesas, atrás da cruz luminosa. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Let us follow in procession the luminous cross with our lighted candles. Please, let us acclaim the Virgin Mary who speaks to us here as the messenger of God's love. Andiamo ora in processione con la candela accesa dietro della croce luminosa. Acclamiamo la Virgen Maria, che chi si parla come mensagera dell'amore di Dio. Vamos ora in processione con le velas encendidas detrás della cruz luminosa. Acclamemos a la Virgen Maria, que nos habla aquí como mensajera del amor de Dios.
Niosąc zapalone świece, pójdziemy teraz w procesji za świetlistym krzyżem. Prosimy wszystkich, chwalmy Marię, Pannę Marię, która tutaj przemawia do nas jako orędowniczka Bożej miłości. Rezemos agora pelas intenções que a Nossa Senhora nos pediu quando apareceu aos pastorinhos aqui neste lugar. Então, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Modlme się o nawrócenie grzeszników. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Acclamemos a Virgi Maria, che a chi nos fala como mensageira do amor de Deus, e cantemos. Palavras mandou-nos Jesus.
Rezemos per la pace nel mondo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos per la pace nel mondo. Modlmy się o pokój na świecie. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos per il Papa Francisco. Modlmy się za papieża Franciszka. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. In attitudine di peregrinus, continuemos a camminare e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria, e cantemos. Ave Maria, Ave Maria,
Faço agora a benção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Teraz dokonam poświęcenia devocionaliów. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Saudemos agora a Nossa Senhora cantando. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, es les nostra salve. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Façamos silêncio em este lugar de oração. Boa noite a todos e bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all, and let us praise the Lord. Thanks be thy name. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti e benediciamo il Signore. Hagamos silenzio in este lugar de oración. Buenas noches a todos y bendigamos al Señor. Zachowajmy ciszę w tym miejscu modlitwy. Dobranoc wam wszystkim i błogosławmy Panu.